Cara, tem uma Type 6 Transporter aqui, vem. Vem. Vem, vem que tem uma Type 7 aqui, vem. Nessa estação aí não pode ficar de bobeira, não. Eu uma vez entrei tomando tiro. Porcaria. Já era. Ah, eu vou entrar. Aí tem que sair voado depois. Bosta. Vai embora. Ai. Ah, é, cara. Se você tá com mercadoria ilegal, tem que entrar no Silent Run. Mas é que às vezes vem nave de escaneia de longe e já atira em você. Ele caiu pra mim. Bateu na trave aí, Extras? Vai entrar de novo. Bati também na trave. Bati nela, ainda tomei multa. 100 mil de multa, tu vai vender? Não, tá bem certo, eu pensei, nossa, eu vou entrar.
Mas tem que dar, né? Mas primeiro tem que tentar tentar. Vou tentar de novo. Agora vai. Vou ligar o Silent Run, eu esqueci. Olha o que tem que lá atrás dele. Vai dar sua parte. Ai, falei tanto de você. Ai, ai, ai. Ainda bem que eu não tava com Silent Run. Não ia metade do rumo. Conseguiu agora? Chegar. Bate na trave. De novo? Vai custar quase 1 milhão pra fumar essa porcaria. É. Não. Mas podia estar, não. Comprar 300 faz conta. Ah, mas tu tá sem... Tu tá sem escudo, cara. Sai fora agora, agora sai fora. Mas já? Já. Eu quero... Vou entrar no final aqui. Não sei que é frio, mas eu vou entrar. Ah, entra só atrás de... Sei que é frio, mas eu vou entrar. Você vai vir comigo? Tô aqui perto. Já o Oscar também já tá aqui. Já tô encarando, rapaz, quero nem saber. O Júnior já tá atirando, bora atirar então. Atirar na fonda, velho. É bala, rapaz. Vai, em um já foi. Bora, marca mesmo, marca mesmo. Ih, meu Deus, ele fora. Tem uma atrás de você, Locar. Tem uma atrás de você. Sai fora. Sai fora, sai fora. Vai fora, vai fora. Vai,
cara, tá aqui. Nossa, cara, não vai vir. Vai conseguir, 36% power plant dela que eu tô deixando. Vocês me deixaram na merda mesmo. Saiu de lá, né? Vocês me deixaram na merda. Não foi a gente. Ah. Não. Pra gente, cara, a gente não deu nada na ponta dela. Não deu nada. Mas eu vou vencer, rastrei. Graças ao Power Plant. Quer que matou as três? O peixinho tava pesado. O cara tá hipnótico, cadê? Tá aqui. Dá o tiro e tudo, hein? Olha lá. Tá aqui, tô frente. Uma bala. É um raio verde, né? É, maneiro.